bem-vindos a mais Chapéu do Pré Especial. E no programa de hoje eu quero falar sobre o último lançamento do Pipoca e Nanquim, que chegou em casa ontem, que é mais uma criação do Chris Claremont com John Bolton, Dragão Negro. Essa história foi lançada pelo selo adulto da Marvel, o Epic Comics, ainda nos anos 80, como uma minissérie em 6 partes, em 1985. Depois foi republicada algumas vezes nos Estados Unidos, mas ela sempre foi inédita aqui no Brasil. É a primeira vez que a gente tem oportunidade de ver a obra, essa obra sendo publicada aqui. E ela vem nesse acabamento de luxo que o Pipoca e Nanquim já está acostumado a trazer. É um formato bem maior, tem toda essa... umas coisas diferentes, como essa letra dourada, essa parte toda preta, que é as páginas, né? Elas são pintadas, dando esse aspecto de tomo mais antigo. As contracapas, a arte do Bolton. E a história vai contar justamente sobre os últimos resquícios de magia da nossa Terra. É interessante o roteiro do Claremont, que faz uma mistura de fantasia com eventos históricos da Inglaterra do século XII. Bem, a história vai começar, e aqui eu vou já mostrar para vocês, para aproveitar essa arte do Bolton, com a fuga de um cavaleiro, o James Durwin. Ele é perseguido por cristãos, ele tinha sido expulso do reino pelo rei Henrique, e só que ele resolve voltar para suas terras e nisso ele acaba sendo preso. Rapidamente ele é resgatado pela rainha da Inglaterra, mas não sem antes ele ser curado por um dragão. O dragão que aparece dentro dos sonhos dele, e nesse momento a gente acha que isso aqui é só uma conversa com um espírito que não existe mais, uma alucinação, qualquer coisa assim. A rainha da Inglaterra, Leonora Aquitânia, ela faz uma proposta irrecusável para o James, que tem que investigar um amigo de infância sobre, talvez, intenções de traição à coroa. E no caminho ele acaba salvando uma nobre, Eliane de Valère, numa emboscada que foi feita por salteadores. E é a partir daí que a história toma rumos completamente diferentes. O universo fantástico do Claremont e do Bolton, ele é composto por dragões, fadas, goblins, mas ele é colocado de forma gradativa. Inicialmente ele é completamente sutil, esses seres não passam de velhas lendas, contadas por humanos e sombras do que elas já foram um dia. O dragão mesmo que protege o James, ele só vai aparecer mesmo a partir da segunda metade da história. E é a partir desse momento que a história e esse fantástico vai se transformar cada vez mais em realidade. Eu acho que o Dragão Negro, para não contar muito sobre a história, aqui algumas interações entre seres da nossa Terra e seres fantásticos. Como estava dizendo, o Dragão Negro nada mais é que referências de clássicos. Clássico nessa beleza do traço do John Bolton. Ele constrói figuras humanas que são extremamente realistas. Nas suas proporções, nos detalhes, elas lembram muito um outro clássico da cavalaria, nos quadrinhos, que é do Hal Foster, O Príncipe Valente. Os cenários, as paisagens, as cenas de ação, que são bem dinâmicas, elas não transmitem nada menos do que o real, do que a realidade. Essas coisas estão realmente acontecendo. Mas ainda assim, as partes fantásticas, e aqui tem uma cena que é maravilhosa, elas são o que merece mais destaque, porque o fantástico, que é colocado aos poucos pelo texto do Claremont, ele é retratado como real também, às vezes mais real do que a própria realidade do Bolton. O texto do Claremont também é clássico, só que esse classicismo do texto dele
ele vai incomodar algumas pessoas. Existe um empolamento muito grande nos diálogos, nos balões de pensamento. Originalmente, ele foi escrito com muitas expressões vindas do gaélico, e isso dá esse tom mais antigo para as falas. E o texto bastante denso que o Chris Claremont sempre traz nas suas revistas, ou pelo menos é muito comum que ele traga nas suas revistas, acaba tornando a leitura um pouco mais lenta do que a gente está acostumado. Bem, como eu disse, o texto é denso e ele é super contextualizado. Mas mesmo assim, não passa aquela sensação de exagero. As informações são apresentadas ao longo da história, elas ajudam a construir esse universo que é tanto histórico quanto mitológico. E ao mesmo tempo que a gente acompanha a política do século XII, a gente vai acompanhar o embate entre a religião católica, as últimas lendas celtas, inglesas, arturianas, que ainda existem no nosso mundo. Uma revista bem interessante, ela é legal, ela não é super fantástica como foi Marada. Inclusive, eles trouxeram uma arte da Marada num formato de cartão postal. Embora não seja cartão postal, tem muito, um monte de coisa escrita atrás. Mas ainda assim, ainda que exista esse bando de texto, ele é necessário para a gente compreender a história e tornar real a história que está sendo contada. Eu acredito que não vai agradar todo mundo, justamente por isso, pela leitura não tão rápida quanto foi Marada ou quanto é as revistas atuais que a gente está acostumado, mas com certeza é uma leitura bastante interessante para quem quer se embrenhar um pouco mais na história e aproveitar essa arte do John Bolton num branco e preto, num alto contraste, que só favorece ainda mais o traço do artista. É isso que eu queria falar sobre Dragão Negro. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu do Preço no Facebook, assinem o Instagram, no o @prestogaudio, onde eu coloco, faço resenhas, breves resenhas dos filmes ou de seriados, quadrinhos que eu estou lendo, assistindo, eventos que eu participo, só para manter o contato diário com quem me acompanha. E é isso. Comentem aqui se vocês já leram Dragão Negro, não leram, gostam do Chris Claremont, do John Bolton, não gostam. A gente conversa nos comentários. Até mais e bons quadrinhos.